Você já viu um pescador lançar como se fosse o Homem-Aranha? Olha só essa técnica. A carretilha não tá na mão, tá presa no pulso. O lançador é o próprio braço dele. E o que comanda tudo é o dedo médio. Com um simples movimento de dedo, a isca voa longe, atravessa o rio, vai bater lá, bem no cantinho da margem do outro lado. É preciso muita força, controle e uma agilidade que parece coisa de super-herói. Cada puxada é leve, quase imperceptível, para não assustar o peixe. Mas a precisão, essa é cirúrgica, não é sorte. É treino, é técnica, é dedo, é sangue frio. Enquanto muitos ainda estão aprendendo a controlar a vara, esse cara já domina o ar, o vento e a distância. Quem viu, sabe, é o Homem-Aranha da pesca. E aí, você teria coragem de tentar essa técnica? Marca aquele amigo que acha que sabe lançar e mostra o que é pescaria de verdade.